Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Tudo bem? Não vai ser vídeo hoje. Hoje eu vou mostrar uma live minha. Tenho 12 anos. E você 5 tá vivendo? categorias. Eu sou natural de Minas Gerais, mas venho de Petrópolis, Rio de Janeiro. E você lá em Petrópolis faz o quê? Canta, na hora da tarde? Brincar, né? Isso, certo na frente do computador. 5 categorias na aqui. Aí vai, né? Aqui, ó. Ela tá muito barulho. Eu sei. Não sei o que tem categorias. Primeiro é a da bolha. Era a primeira da bolha. A da bolha. Vamos fazer a bolha. Vai juntinho. Vou fazer aqui. Nossa, uma bolha linda. Bem. Agora é o estouro. Agora eu vou fazer o estouro. Eu vou fazer estouro. É muito bom. Deixa eu fazer prontinho, agora eu vou fazer estouro. 1, 2, 3. Nossa, vai ser um estouro muito bonito, estouro bonitinho. Tô brincando agora, né? Isso não foi estouro. Eu brinco, foi estouro. Agora deixa eu ver um pouquinho pra cá. Estão ouvindo? Tipo, quando eu preciso. Nossa. Nossa, olha como é que caiu. Olha, não. Tu nem viu como ele ficou, peraí. Como ficou, olha. Nossa, olha. Eu botei pra cima, eu botei coração ali. Eu quero arrancar com a cabeça. Eu tenho esse vídeo. Mais uma pessoa. 1, 2, 3.
Deixa eu achar aqui ele, cadê? Aqui, vamos ver, vai. Tá comendo slime? Não. Tá comendo slime? Tava fingindo. Eita, minha também. Ah, vai catar coquinho. Lá foi. Pode ver. Olha, olha, olha. Lá, aqui, ó. E depois esse aqui. Depois esse aqui. É muito bom. Ai, tem gosto. Ai, o gosto é tão bom. Menino. Crianças, é tão bom. Não. Foi o que eu fiz. Olha os dentes que Não. Que bochecha é essa? Que bochecha é essa? Eu acho que ele cometeu um erro. Foi ridículo. Não fala, não faz assim. Eu sabia que não foi. Onde que você tá? Onde que você tava, Luiz? Essa aqui que eu tô. Essa aqui foi a do esporte. Vai fazer essa presa? Tem uma Fátima. Esperei outro dia pra fazer isso. Nossa publicidade é menor. Essa aqui é mas ele não é melhor? Você é mulher toda hora. Tá fazendo isso, tomando isso. Vai acabar no meio dessa merda. Para logo com esse vídeo. Voltei. Tchau, tchau.